Agora eu estou fazendo todos os tipos de vídeo, cara, poder ajudar, né? Tô separando pra poder ficar melhor, cara, porque juntar tudo em um vídeo só, talvez seja informação demais e o cara não tenha pego assim, tá? Então tô separando cada item, cara, onde conseguir e como, beleza? Primeiro aqui, como você viu pelo título do vídeo, é Etion, Lendário Ultimate. Tem esse jeito aqui, né? Bom, eu já tenho mostrado em outros vídeos, mas gente, eu tô separando pra poder ficar melhor, beleza? Tem aqui nesse NPC um índio, tá? Você que fica no Eros, cara, um NPC. Sabe aquelas quests de guide, cara? Essa aqui, ó. Aqui em guide, essas missões aqui. Sempre tem aqui pra você pegar nesse NPC aqui. Então você vai lá perto, cara, que você vai encontrar também um NPC, tá? Aqui tá perto do NPC ali de. Da Evanil Skill, de Experience Mark, tá? Na subidinha. Não tem como multiplicar, beleza? Mas é isso aí. Procura aí, porque eu acho que você dá pra encontrar direitinho aí também. Bom, aqui, gente. Você sabe que tudo no jogo agora baseia-se em Experience Mark. Tem que ter Experience Mark pra poder comprar tudo. Se não sabe também, cara, você que é novo, não acompanha no canal aí, começou. Acompanha hoje e tal. Tem vídeo no canal, o título é Experience Mark, eu explico como é que vocês vão conseguir, tá? E também de farmar XP, né? Que vai ser em relação à Experience Mark. Aqui tem esses NPCs aqui que você pode completar 10 quests por semana, tá? Clicando em uma quest aqui, ele te dá 3 Etion Ultimate por um Experience Mark meu, beleza? Então, deixa eu botar a moeda aqui. Aqui eu tenho 12, tá? Vamos completar a missão. Ó, agora eu tô com 11 e me deu mais 3 Etion Ultimate. Aqui também tem um Etion lendário, tá? Só ali, ó. Lendário Etion. Ele vai consumir 8. 8 não, que susto, cara. Vai consumir 1. Experience Mark vai te dar 8 lendário Etion. O lendário Etion é muito fácil conseguir, né? Aqui, né, cara? Aqui tá bastante. Bom, tem esse jeito aqui. Também, cara, como acabou o 7 PV. 7 PV não, meu Deus. Como acabou, cara, as recompensas. Eles tiraram as recompensas de Etion, PVP Enchant, Spirit Fagot, tudo das instâncias PVP, Battle Server aqui na caverninha, cara. Eles tiraram tudo. Agora tá difícil conseguir. Mas eu vou mostrar outra forma também para vocês, que é com nível de fama, tá? Tudo que você não souber, cara, o que é que eu falo aqui, só encontrar no canal que tem, tá? Fama ESP, tem no canal aí que eu explico direitinho. Mas deixa eu logo avisar pra você aqui, pra você conseguir nível de fama, basta você fazer as missões daqui do mapa, tá? As missões azuis clarinha. Aí ele vai dar uma recompensa em XP laranja. Esse XP laranja vai aumentar o seu nível de fama bem aqui, tá? Bom, tem em todos os mapas, tá? Aqui em Lacrum. Em Lacrum você pode comprar 10 por semana, tá? Lembrando que reseta aos domingos e às quarta-feiras. Então dá pra comprar 20 por semana. Mas custa cada um Experience Mark. Ou seja, gastaria 20 Etion, beleza? Então tem como comprar o Etion aqui também, lendário. E também aqui Ultimate, mesma coisa. Um apenas custa. E o pior, cara, que o Etion lá, a gente dá um Experience Mark, ganha 3. Né? E aqui a gente dá um Experience Mark e ganha um. E aqui também uma coisa pro lendário. Lá que eles teriam que mudar, né? Tá uma diferença braba, porque lá um Experience Mark dá 8 Etion e um Experience Mark dá 3 Etion. Eu acho que lá eles teriam que colocar também um Experience Mark que dava 8 Etion, né? Beleza, também tem esse jeito aqui, tá? Tem que ter nível 5 aqui em Lacrum. Se tiver nível 5 em Lacrum, você consegue comprar. Vamos ver se tem marca que tem. Mas em Demar, vou mostrar também que tem um NPC da Altar, que você também consegue lá. Não. Nível 5 não. Nível 7 também não. Demar não tem como. NPC de fama, galera. Vai no centro da cidade que você vai encontrar NPC de fama. É só ampliar o mapa aqui, ó, pequenininho. E encontrar quatro saquinhos aqui de moedinha que você vai encontrar. Também não. Também não. Vamos ver em Time Lady Race, se tem Etion aqui. É só Lacrum mesmo, então, que tem. É só Lacrum que tem. Aqui no NPC de fama é só Lacrum. Em Jaison.
Achei aqui, hein? Etium Blund. Tem como comprar 7. Beleza, paguei Elis. Tem como comprar 7. E pior que é só o Ultimate, né? É só o Ultimate. Tem como comprar 7 Ultimate aqui, tá? Ó. 7 Ultimate Etium, tá? Acho muito bem, tem como. Tem nível 5, você consegue comprar. Aqui os Asmagores já alquimaros, tem como comprar também. Meu Deus do céu, não tem. Eu acho que o NPC é diferente, porque como eu sou Asmo, não tem. Mas como eles colocaram aqui em Gissom, ou seja, uma dificuldade maior, teria que teleportar para o Gissom e fazer as missões lá para conseguir o Etium, né? Eu acho que se você for Eros, teria no NPC de alquimaros, tá? Se eu tiver errado, vocês corrigem aí, beleza? É isso aí. Tem aqui nos NPCs de forma para você conseguir também o Etion, tá? É, agora o próximo jeito de conseguir o Etion. Mostrei duas maneiras aqui, né? Em Jalkmar e em Gissom. Agora vai ter outra maneira que vai ser em Demarra. E o último jeito que eu conheço é você vindo aqui em Demarra. Você vai em qualquer altar aí. Eu tô aqui no altar aqui em cima. E você vai encontrar esse NPC que tem todos os altares, tá? Mas se você for Asmo, vai no azul. Se for Eri, vai no verde. Lembrando aqui também tem os tickets lendários aqui semanais. E os Ets também, lendário e ultimate também, tudo semanal para você comprar, beleza? E para você conseguir comprar isso, precisa de Stellium. Como é que você vai conseguir Stellium, cara? Para conseguir os Stelliums, você vai ter que fazer as quests azuis clarinha, todas que tem em Demarra, tá? É, elas ficam disparadas pelos altar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá? E também tem as adicionais, caso você está em uma legião, aparece uma cache roxa bem ali na frente. Não, ali na frente não, aquela ali azul, esquece. É, vai aparecer uma cache roxa caso você pegue o altar com a sua legião, né? E a recompensa dessa cache dá muito estéreo, então acho que 18 estéreos, então vai ajudar bastante. Mas também além disso que eu falei pra vocês, ó. Tenho muitas quests espalhadas pelo mapa, você pode fazer. Acho que fico dentro do altar, são diárias. E os guardinhas que você tem que matar, você pega nos acampamentos, elas são semanais. Pode fazer até 3 vezes, tá? Então, essa foi a última forma que eu conheço. Meu conhecimento sobre o jogo, né? É um jeito de farmar o Etium, tá? E agora no finalzinho do vídeo vai aparecer aí como é que vocês podem também transformar esse Etium e Iridium em Iridium, tá? Tanto lendário e ultimate, para vocês usarem lá no Morph de Enchantstone, beleza? E é isso aí, galera. E até o próximo vídeo. Nice.